boa tarde, meu povo. Como é que vocês estão, pessoal? Vocês estão bom, gente? Eu estou tudo bom, graças a Deus. Aqui está um dia ventoso, pessoal. Hoje está um dia ventoso demais. Olha aí, vocês veem. Olha só. Uma ventania que dá gosto. Olha pra vocês verem. Tempo meio frio. Rastelei tudo aqui, pessoal. Quem tá hoje, ó. Olha como é que está de novo. Vou virar pra vocês verem aqui. Olha, deixei tudo limpinho, ó. Isso aqui hoje, ó. Olha pra vocês verem. É gaia, é folha, vira um chapéu velho. Olha aí. Só por Nossa Senhora, só por Deus. Aí tá o Billy Pandora. Olha só aqui. Não sei como é que está aí no estado de vocês aí, na cidade de vocês. Mas olha aqui tá demais. Olha. Vocês não estão entendendo não. Olha. Jesus amado. Tá demais da conta, gente. Demais da conta. Olha pra vocês verem. Muita ventania. Ainda é isso, pessoal. Passando aí pra desejar uma boa tarde pra vocês. Diferente, né? Que sempre eu posto de manhã. Hoje também posto na tarde aí. Beleza, pessoal? Um forte abraço, fica com Deus. Tenha um ótimo final de semana. E aquele final